Um momento único, ganhar a Liga dos Campeões, ganhar a minha terceira Liga dos Campeões é um momento que não há palavras para descrever, é a competição que eu mais gosto, um ano mais que fui o melhor marcador da competição, mas agradecer aos meus companheiros, o trabalho que dedicamos durante o ano, às famílias, a todos os madridistas. Um ano espetacular e estamos muito felizes. We deserve because we scored all the goals and but in terms of game it was a complicated game and Atlético de Madrid they do it good competition, good Champions League. They deserve too, but tonight was Real Madrid. I win third time, so every moment was special. So I'm happy too. I was happy 2 years ago. I'm happy now. I'm happy 8 years ago for Manchester. So I feel very proud, and you know, almost I cry because it's. You don't have words to describe what you feel when you win a Champions League. Pero yo he tenido el feeling. Yo he dicho a Zizou cuando estaba diciendo qué número quería que marcase el penalti. Yo he dicho a Zizou, póneme último porque voy a marcar el gol de la victoria. Porque ha tenido ese feeling. E foi o que ha passado, né? E assim que estou muito feliz. Eu tenho tido uma mala sorte de um treinamento a ter uma lesão na perna, mas recuperado bem. Hoje, como has visto, todos os jogadores estavam cansados, porque depois de 15 dias de não ter um partido de competição é difícil, porque perdes um pouco de ritmo. Mas, yes, eu me senti bem. No final, obviamente, que me senti muito cansado, estava muito calor. Ganamos, isso é o mais importante.